Olá, galera do canal 510. A gente hoje vai relembrar um pouco, né, de uma das grandes conquistas, talvez a primeira grande conquista da direção, né, depois que mudou tudo, que esse grupo aí que praticamente continua dirigindo o Flamengo, eles entraram em 2012. E em 2013, o Flamengo campeão da Copa do Brasil. Então, o Flamengo perdeu o primeiro jogo no Maracanã, de 1-0, para o São Paulo. E agora, no domingo, enfrenta o São Paulo lá em São Paulo, com a possibilidade de mais uma conquista. E, lógico, tem que vencer nos 90 minutos por 2-0. E se vencer de 1-0, tem a decisão por pênalti. E a gente vai relembrar essa conquista de 2013, né? E eu tô aqui com o meu grande amigo, grande companheiro, o companheiro que vai da escolinha até o Master. Então, seja do Flamengo, seja na seleção. Então, foram muitos anos jogando junto, né? A gente até nasceu no mesmo mês, só que eu nasci, 14 dias antes. Então, meu amigo Jaime de Almeida, que bom ter você aqui no canal 510 para a gente falar. Você foi o primeiro campeão dessa nova diretoria, né, da Copa do Brasil. E a gente vai falar um pouco daquela conquista. Como é que você está? Está tudo bem? Pô, tudo bem em casa? Obrigado pelo convite. Tudo tranquilo. A gente tem uma amizade bacana, isso eu guardo com o maior carinho. Vamos falar daqueles jogos finais, relembrar aquela conquista que foi tão importante, principalmente para aquela diretoria que estava assumindo, né? Então, aquele campeonato foi muito importante para dar continuidade ao trabalho. Quem foi? Você foram campeões cariocas, né? Naquele ano. Depois, mas aquela Copa do Brasil deu o ânimo a esperar. A ideia do Bandeira, que chegaram no poder no Flamengo, eram saudar as dívidas. Sanear o clube. Sem investimento de jogador. Então, eles já esperavam 2013 muito, muito abaixo em relação a títulos, e foi uma surpresa, muito bacana a gente ter conquistado a Copa do Brasil. E você estava desde o início como auxiliar, né? Eu estava no Flamengo desde 2010, que o Vanderlei que me levou para lá. Vanderlei, nosso querido Vanderlei. Nosso papinha, né? Nosso papinha. E eu estava desde 2010 no Flamengo, de auxiliar, funcionário do clube. E com a saída do Mano, naquela saída que ninguém esperava, não deu, o Flamengo não tinha nenhum técnico, né, em mente. Aí eu acabei assumindo e, graças a Deus... Você deu uma de Carpegiani, Carlinhos, Andrade. Estavam todos de auxiliares e aí... Faço parte desse grupo. Né, tapa o buraco ali. Tapa o buraco que acabou dando certo. E foi uma surpresa porque, apesar de estar com problemas no brasileiro, mas o Flamengo vinha bem depois de uma grande vitória diante do Cruzeiro, né? E a saída do Mano foi assim meio que inesperada para você, não foi? Foi, ninguém esperava. Nós perdemos do Atlético Paranaense, brasileiro, Maracanã, de 4-2. Fizemos o primeiro tempo maravilhoso, aquele Maracanã que a torcida empolgada. Sei. E virou tudo no segundo tempo, acabou perdendo de 4, né? Daí saiu todo mundo xingar. Sabe como é que é torcedor, né? E chegou no vestiário, na hora da reza, reunimos todos, aí o Mano falou que não estava conseguindo passar as informações para os jogadores, que não dava para continuar, ele assim saiu. Não chegou nem, o presidente tinha nem descido ainda para o vestiário. Foi uma cena assim que marcou muito. Pelo menos ele deu o primeiro. A mensagem aos quem estava trabalhando, aos jogadores e a comissão técnica dele. Mas ficou todo mundo surpreso, porque ele acabou de falar e falou, pai nosso, sabe, não deu nem tempo de alguém comentar nada. É. E isso deixou o time muito abalado, sabe? É complicado, né? Encontrar... Não é, uma coisa é o clube está procurando, né? Uma coisa é o clube não ter ninguém e o treinador ir embora. É. Eles ficaram meio perdidos, realmente. E não tinha outro, aí me efetivaram. Falei, ó, a gente conhece o Flamengo, né? Tá, a torcida vai encher o Maracanã. Esse jogo, o Flamengo tá bem pra caramba na Copa do Brasil. Não acha que hoje o Flamengo vai ser um dia bacana pra gente recuperar? Sabe, daquela
levantar, que o time estava muito para baixo. Foi 1-1, jogamos bem. Aí ganhamos do Criciúma de 5. No Maracanã? Brasileiro, é. No Brasileiro. Aí deu uma... Deu uma levantada em todo mundo. Começou começaram a acreditar no meu trabalho. Aí pegamos o Botafogo na volta, ganhamos de 4. E aquele dia realmente foi... O Hernani estava com a cachorra. Cachorra, tudo que chutava entrava. Um toque na bola só, ele cruzava e pum, caixa. Eu botei, foi a primeira vez que eu botei o Paulinho, foi quando ali, aquele time que foi até o final como primeiro titular. Paulinho pela esquerda, pela esquerda. É porque o André veio da Europa, mas jogando de meia. Ah. O João Paulo machucou e o Flamengo não tinha outro. Ele ficou meio assim, né? Pô, eu vou voltar para lateral, não sei o quê. E o Botafogo tinha o Gilberto que apoiava pra caramba. Atrás do Botafogo, do lado direito do Botafogo era muito forte. E eu, como eu estava muito tempo no Flamengo, eu conheci o Paulinho. O Paulinho é um jogador de muita habilidade, rápido. Fazia, sabe, lado ida e volta bem. Foi talvez o melhor momento do Paulinho, aquele que ele estava contigo, né? Eu chamei ele na terça-feira. Né? A gente joga domingo brasileiro, não dá tempo nem de treinar. Sabe? Segunda-feira descansa, né? Aquele negócio. Terça-feira. Chamei ele e falei que o que ele achava de jogar do lado esquerdo. Ele falou, professor, onde o senhor me botar, eu estou dentro, eu já joguei pelo lado esquerdo. Foi engraçado que ele achou que, olha, você vai pelo lado esquerdo, não é para correr atrás do Gilberto, eu quero que você faça com o Gilberto, o que você faz com o Lamora. Ele ficou meio assustado, eu acompanhava, eu vi ele trabalhando. Ele falou, posso ficar à vontade? Lógico, eu quero que você fique à vontade. Foi aí que ele... Vai pra dentro. Vai pra dentro. E aquele dia ele jogou, e aquele dia ele arrebentou, correu tudo bem. Você conhece Goiás, lá é difícil, né? Pô, é difícil. O Goiás tava bem no Brasileiro. Mas vocês jogaram no Serra Dourada ou lá na Serra? Jogamos no Serra Dourada. Serra Dourada, né? Jogo bom, jogo que nós jogamos bem. Fizemos 2-1, mas era para esse resultado que no segundo tempo era ter feito. Meio mentiroso, né? Eu devia ter ganho o jogo, sabe, mais tranquilo. Mais facilidade. Mais tranquilo. Que o Goiás veio pra cima, e o nosso contra-ataque era forte com o Paulinho pela esquerda. O Paulinho fez um jogaço aquele dia lá. E aí nós vamos Maracanã aqui, teve o problema do filho do Elias, né? Aquele problema, é. Quase ele não jogou, todo mundo assim, ficou muito, o time inteiro sentiu, né? Abalado, lógico, é. E aqui nós viramos o jogo, né? Começamos perdendo de 1-0, do Sacha, que tá no... Centroavante. Nós viramos para 2-1, gol do Elias, um golaço de fora da área que ele chutou. Foi golaço. Homenagem do Maracanã, né? Todo mundo se emocionou muito. Foi lindíssimo. Muito legal. E aquilo ali também nos deu mais força, sabe? Quando acontece uma coisa assim ruim, mas que todo mundo se envolve para pensamento positivo. Assim. E outro gol, o segundo gol, foi a tabela bonita que o Hernani faz o gol, uma tabela que eles entram tabelando. Também foi um belo gol, quer dizer. Aí vai pra final, primeiro jogo lá em... Primeiro jogo lá, o time do Atlético Paranaense tinha metido 4, lembra, né? Quando o Mano saiu. Foi. E nós, quando nós chegamos lá, eles tinham eliminado o Grêmio. O Grêmio era assim... Era o papão da Copa do Brasil, né? Então, eu não vou afirmar, mas sabe quando você chega lá e sente que os caras estão quase perguntando de quanto vocês vão tomar hoje aqui? Tava um clima de oba-oba. Euforia. Que o Atlético Paranaense ia dar uma goleada no Flamengo e ia acabar... Ali naquela quarta-feira já ia acabar, ia dar de 4, 5. Porque logo no início saiu o gol do Marcelo Cirino, né? Lateral, uma falta de atenção. Total. Você vê o lance, né? O cara recebe sozinho na entrada da área, fez um golaço. E aí, galera, jogo baixo, jogo bem. Nosso time jogando bem, tomou gol e não desarrumou, não. Não apavorou. E aconteceu o gol de empate, que o Amaral pegou a bola na intermediária. O Amaral foi assim, eu não viajava quando o Mano, né? Eu ficava com os times, jogadores que não... Né? E o Amaral nunca reclamou. Treinava igual um cavalo. Eu falei, esse negão, que ele era forte. Eu falei, pô, esse negão tá treinando, pô, merece uma oportunidade, né? E nada. Né? Chamei o Mano, que é a minha função de auxiliar. Falei, pô, o Amaral tá voando, não sei o quê. Aí o Mano falou, não, eu vou botar ele, porque tem o Paraguai, tem o Lia, não sei o quê. Falei, pô... A minha função, eu dei o meu recado, que o cara tá bem. Eu nunca vi, não faltava um dia, sabe aquele cara profissional, correto? Aí quando apareceu a oportunidade de eu ser o treinador, eu falei, vou botar esse Amaral, porque é um cara que... Eu falei pra ele, Amaral, você vai jogar de primeiro volante, primeiro.
pai, quero que quando você roubar a bola, o primeiro vermelho e preto que você vê, você dá, entrega a bola. Aí ele ficou meio chateado, falei, não, não fica chateado, eu quero que você descanse, porque quando perder a bola, você que vai ter que correr aqui até, mas porque ele era... Pessoal, pessoal da antiga dizia, rouba e dá pra quem sabe. Eu não cheguei a tanto pra ele, Não cheguei a tanto, mas falei, eu dava com o vermelho e preto, brincando com ele, pra ele descansar. Porque... Isso é que a gente dizia nas peladas, né? Isso. Pessoal da antiga. E ele nunca foi um grande finalizador. Mas quando a gente aprende esse nada pra ganhar, não tem jeito. Ele dominou a bola na intermediária do Atlético Paranaense e ninguém, assim, deu... Se incomodou, né? Ele deu o primeiro toque, eu leio aqui do banco, pensei, ele não vai chutar. Porque eu conhecia o Mamaral, eu treinava ele. É. Aí quando ele deu o segundo toque, falei, ele vai chutar. E fez aquele golaço, né? Pô, bateu uma bola de três dedos do lado de dentro, do lado de fora do pé, a bola entrou. E aquilo, nós fomos para o intervalo com 1-1, e nosso time jogando bem, cara. E eles sentiram, sabe? Porque não tava a moleza que eles esperavam. Não era que eles esperavam, né? Que acharam que ia... Que iam ganhar de... E veio o segundo tempo, nosso time melhor que o Atlético Paranaense. O Luiz Antônio perdeu o gol. O Hernani, que não perdia gol, perdeu o gol. Você me conhece bem, eu saí de lá chateado, que era pra gente ter saído de lá com 2-1, com a vitória. Né? Com a vitória. E quando eu cheguei lá no Maracanã, cara, pô, quando eu vi a torcida do Flamengo, eu falei, ah, não dá pra perder, cara. Eu fiquei emocionado, cara. A gente tava mais ou menos acostumado, né? Mas na hora que eu entrei no campo, que eu vi a festa aqui, tá assim, a emoção que aquela energia positiva. Energia positiva. Você conhece, né? Bem, sabe aquela energia? Eu falei, ah, hoje. E energia de confiança, isso, né? Isso, não, você sente que, que a coisa vai. E graças a Deus foi o segundo jogo, a gente controlou bem, mas no final, graças a Deus. 2-0, campeão. Saiu o gol do Elias, aos 40 e pouco. E já no acréscimo, para variar o blocador, foi lá e fechou. Mas se fosse empate, o Flamengo era campeão? O empate com 0-0 era o que a gente tinha feito. Era, gol, tinha feito gol lá, o gol fora, né? Fora. É. É empolgação. É. E agora a gente viu, né, essa derrota do Flamengo no primeiro jogo para o São Paulo. É lógico que decisão é decisão, mas a gente não esperava que o Flamengo fosse deixar o São Paulo tomar a iniciativa aqui ao lado daquela torcida toda. Uhum. E o São Paulo que praticamente jogou o primeiro tempo, né? Flamengo não deu um chute a gol, né? Nos 45 minutos. Né? 45, não, quase 50, né? O primeiro tempo do Flamengo foi muito abaixo, né? Do que o time pode, do que o Maracanã, né? Aquela energia que a torcida passa. Falta de iniciativa, né? Impressionante. Parecia que estava apático, olhando para o São Paulo jogar. O São Paulo jogou tranquilo. Isso. Tocava a bola. Os jogadores, quando a bola ia para o jogador do Flamengo. Os zagueiros do São Paulo antecipavam. Quando a bola ia para o jogador do São Paulo, os caras do São Paulo dominavam e viravam. E ele de frente. Isso marcou muito o primeiro tempo. Não, o gol, você não pode um cara fazer um cruzamento e não for uma bola muito forte, não, difícil. Foi eu não entendi por que o Ayrton ficou caído no chão. Se você olhar a jogada, não entendi. Tipo, quando a bola vem pela esquerda, o Ayrton tá longe ainda do Caleri. Ele vem na corrida. Escorrega? Quando ele chega no Caleri, ele tinha que passar à frente, né? Botar o Caleri pra... Ele dá uma meia parada e cai. Ele caiu, não sei como ele caiu, se ele escorregou, se o Caleri tocou só, nele. Só tocou nele, ele acho que ele quis. Realmente o Flamengo deu muito mole. O Flamengo não conseguiu jogar. O Flamengo ficava no segundo tempo, apesar do domínio, ficava com a bola ali e tal. Aí metia uma bola na área. Os caras muito chuveirinho. Deitaram tirando tudo. Tirou tudo. E o Flamengo teve aquela jogada do Everton, só pela direita, que o Pedro cabeceou no bolo lá, marcado. Tinha um monte de gente, um deles tirou. Saiu fraquinha, mas não tinha nem como, né? Ele marcado, cabecear forte. Isso. Ele nem saltou do chão mesmo. Isso aí. E aí os outros, teve o chute do Everton lá de longe, o outro, acho que de um. Quer dizer, o Flamengo não teve. O São Paulo ainda teve jogadas perigosas, do cara bater uma bola cruzada no segundo tempo. O Caleri mesmo no primeiro tempo antecipou uma. Foi, que logo no início, carrinho, né? Entendeu? Então,
Eu acho que o Flamengo não jogou praticamente, né? Não jogou. O Flamengo, com aquele Maracanã, eu achava que ia ter, sabe, mais emoção, uma emoção assim, mais determinação para tentar vencer o jogo. E o Flamengo, em momento algum, se propôs a isso. Assim. E se agora, vamos, domingo, qual a receita? Você, se fosse técnico, qual a receita que teria para reverter? Ah, eu jogaria como Flamengo, sabe, aquele jeito que a gente jogava, né, de vontade, de pressão em cima, não dar espaço para o São Paulo jogar, porque o Flamengo tem jogadores de muita qualidade, né? E eu acho que o que faltou no primeiro tempo, principalmente, o Flamengo olhou muito o São Paulo, sabe, eu achava que o Flamengo fosse pressionar. Não teve iniciativa, né? Não teve iniciativa, eu acho que o Flamengo tem que jogar como Flamengo, independente de ser no Morumbi, independente. Eu acho que não. Outra coisa, o campo é o melhor do Brasil, né? Maravilha. É o Morumbi. Eu joguei no São Paulo também, né? Então eu conheço bem lá. Vai ser um jogo muito bom. Eu acho que o Flamengo não vai repetir o que fez aqui no Maracanã. Tem condição de fazer melhor, sabe? Um pouquinho mais de determinação, um pouquinho de acreditar um pouquinho mais. Porque o jogo não acabou ainda, né? Claro, o primeiro tempo tá 1-0. Tá 1-0, cara. Tem mais 90 lá. O problema é não ficar pensando em ter que fazer. Cara, eu tenho obrigação de fazer 2. Não, tem obrigação de fazer 1. Tem obrigação de vencer. De vencer, de 1. Se for de 1, vencer tem que ser de 1. Se vier mais, olha, é o título, pô, entendeu? Então, agora que tem condições de rever, até tem, mas eu acho que principalmente o que faltou foi um pouquinho mais de atitude do jogador. Mostrar uma nova postura, né? Com certeza. Independente de quem você escalar, o Flamengo está, né, todo mundo fala que está mal escalado, mas faltou essa postura de querer ganhar, de mais, sabe, mais vontade, mais determinação. Isso aí para chegar lá dentro do domingo e reverter essa posição, a igualdade existe, não está nenhum favoritismo, não tem nada decidido, são mais 90 minutos ou mais, né, porque hoje tem os acréscimos. Hoje em dia vai a 110. Exatamente, e pode ter pênalti, que se puder pênalti, é bom sempre treinar, para chegar lá no final não se surpreender. Obrigado, prazer. Foi ótimo esse papo aqui, e vocês também aí que estão prestigiando sempre o canal, continuem firme, né? Procurem compartilhar, procurem bater um papo com a galera para se inscrever aqui no canal, a gente está sempre procurando trazer bons convidados, sempre procurando, né, fazer bons quadros, né, tudo que está acontecendo. E essa é uma final que realmente vai, mais uma vez, parar o Brasil. E tomara que o nosso Mengão aqui possa nos dar essa alegria de penta, mais uma, né, conquista da Copa do Brasil. Seria penta, né? Seria penta, e lógico... uma classificação de novo para uma Libertadores, uma premiação muito boa. E conquistar é sempre bom, né? Independente do prêmio. Com certeza. Fica sempre marcado. Com certeza, fica na história do clube. Um grande abraço a todos vocês do canal Zico 10 e até a próxima.